Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula série Hinos da Harpa no Trombone de Vara. A aula de hoje, hino de número 56 da Harpa Cristã, Tudo em Cristo. Este hino para nós está em Fá maior, qual teremos o Si bemol. Primeira posição. Vai aparecer aí também como acidente de percurso o Si natural. Na quarta posição, um pouco mais fechado, ok? Este hino para nós está em compasso quaternário simples, ou seja, quatro tempos em cada compasso, e o ictus inicial dele é tético, ou seja, começa com compasso completo no primeiro tempo. Então vamos lá tocar essa melodia? Que eu uso para tocar essa melodia é Dá. Dá, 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 dá. Quando aparece a ligadura, aí eu falo dará. Dá na primeira nota e irá para a nota que vai ligar. Isso peguei de Gilberto Gagliardi, me uso bastante e funciona super bem para mim. Então eu vou no segundo compasso, ó. Dá, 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 dá. Dará, dá. Lá na frente, também compasso 14. Dará, dará. Depois seguindo mais à frente. Dá, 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 dá. Dará, dá, dará. Então toda vez que tem a ligadura, eu falo dará para a nota que se vai ligar. Ok? Outra observação é: eu uso bastante aí nessa melodia o Ré também na quarta posição. Se você não tem confiança, pode usar só na primeira, né? Ó, primeira. Quarta. Tá bom? Aí eu faço na quarta, porque o movimento Ré, Dó, Si, Dó, Ré, Dó, eu julgo ele mais, que conecta mais as notas do que eu fazer primeira para terceira. Quarta para terceira, ó. O jeito que eu toquei. O movimento eu creio que fica mais conectado às notas, ok? Então vamos lá tocar mais uma vez.
Obrigado pela sua atenção e até a nossa próxima aula.